aí, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Para quem não me conhece, eu sou o Wellington aqui do canal Pássaros e Cia e hoje eu vou gravar um vídeo para vocês aí sobre rações, beleza? E antes de começar esse vídeo, peço a todos vocês que se inscreva, caso você não é inscrito, já deixa aquele like para ajudar aí o canal a crescer cada vez mais e não esqueçam de ativar as notificações para chegar sempre vídeos novos aí na box do seu YouTube, sempre que eu enviar um vídeo novo, beleza? Então, bora pro vídeo. Bom, galera, eu recebi aqui uma encomenda do Reino das Aves e eu vou estar abrindo aqui para mostrar para vocês o que chegou, beleza? Então, vamos lá. Então, eu vou usar aqui o estilete para abrir, certo? A caixa tá bem embalada. Vamos lá. Bom, galera, vou mostrar para vocês aí, ó, que tá dentro da caixa, beleza? São alimentos voltados aí na criação de tico-tico e azulão, beleza? Que é o que eu tenho atualmente. Aqui a nota fiscal, né, dos produtos. E agora eu vou estar mostrando para vocês aqui o que, que a Reino das Aves enviou pra gente, beleza? Eles enviaram aqui, galera, uma vitamina RA Criador Premium. Ela é uma farinhada, certo? É uma farinhada que é essencial aí na criação dos seus pássaros, certo? Você pode dar tanto para canário, para tico-tico, para qualquer espécie aí de pássaro, certo? Bom, galera, temos aqui também Gold Mix Tico Tico Canário da Terra, certo? É uma mistura própria aí para Tico Tico e Canário da Terra, balanceado e completo, certo? Que eles enviaram pra gente aí. Bom, galera, veio aqui também, certo? Reino das Aves Extra Gold de banana, próprio aí para pássaro preto, trinca-ferro e sabiá, certo? É estilo aquelas nativos que eu já mostrei para vocês aqui no canal, certo? Pode ser oferecida aí para pássaros frutíferos, beleza? Tico-tico, sabiá, sanhaço, cagacebo, né? Ou cibite, como vocês conhecem. Certo? Melro pode ser fornecido para as aves frutíferas aí, certo? Um ótimo alimento, balanceado, super prêmio aí para o seu pássaro. Essencial para a saúde do seu pássaro, certo? Bom, galera, recebemos aqui também Curió e Bicudo Gold Mix. É uma mistura de semente, certo? Pode ser fornecido para azulão, curió, coleiro aí, beleza? Curió e Bicudo Gold Mix, certo? Um ótimo alimento aí para suas aves. Sementes bem selecionadas, certo? Super prêmio também esse alimento, hein? Da hora demais. Bom, galera, mandaram aqui pra gente também Extra Gold Ovos e Mel, um alimento super premium, é uma ração extrusada, certo? É rica aí em proteína, certo? Essencial aí na alimentação das nossas aves. Alimento top, top, viu? Pode comprar que é da hora. Faltava acabar.
acabar a bateria agora. Bom, galera, mandaram pra gente também mistura de semente, Gold Mix Premium para azulão, certo? O Exódia vai adorar aí essa mistura de semente. Alimento completo e balanceado para azulão. Compre aí que vocês vão gostar, certo? Seus pássaros vão amar de coração. Sementes super selecionadas. Bom, galera, temos aqui também perila, certo? Perila, você pode fornecer aí para coleiros, curió, trinca-ferro, bicudo, azulão, certo? Curió é super top perila na alimentação. É a semente top aí, bem selecionada que a Reino das Aves tem lá para disposição, certo? Embalagem super resistente aí, ó. Garante toda a nutrição para o seu pássaro. Amamos o que fazemos e fazemos o melhor. Isso é verdade. Sementes top. Bom, galera, temos aqui também. Bom, essa daqui eu já mostrei para vocês em um vídeo de alimento de que eu falava sobre cálcio. Isso daqui é farinha de ostra. Isso daqui é essencial para reposição de cálcio do nosso pássaro. Ele é rico em cálcio, tem 350 gramas por quilo, certo? Essa embalagem vem 500 gramas, super resistente. E você pode fornecer para qualquer pássaro. Essa farinhada de ostra, farinha de ostra, você vai achar também na Reino das Aves. Então, galera, esses foram os alimentos aí que a Reino das Aves mandou para a gente, certo? Se vocês quiserem adquirir qualquer um desses produtos ou até mesmo outros produtos para outras aves, calopsita, periquito, manon, aves exóticas, certo? Você vai encontrar na Reino das Aves. Vou deixar aqui para vocês no link na descrição o site deles para vocês criarem uma conta e estar conhecendo os produtos caso vocês queiram adquirir, beleza? Então vou deixar na descrição. E vou fixar também nos comentários para vocês estarem adquirindo aí, beleza? Peço a todos vocês que se gostaram desse vídeo, deixem um joinha, certo? Vai ajudar bastante o crescimento desse canal. E se você é novo, é a primeira vez, inscreve-se no canal e ative as notificações para estar recebendo sempre vídeos novos aí, beleza? Um grande abraço, fiquem todos com Deus e tamo junto!